Bem-vindo a mais um vídeo aqui do meu canal, eu sou o Kelvin Farias. Olha como que minha careca tá refletindo minha lâmpada aqui, meu Deus do céu. Eu sou muito calvo, mas eu tô bom, você tá bom? Tomara que esteja muito bom aí com você, igual está por aqui também. E é o seguinte, esses dias atrás, quando foi? 3 dias atrás em relação ao dia que estou gravando. Foi na sexta-feira à noite, do nada, eu falei assim, eu vou criar o prêmio, vou criar o Totelling Awards. Do nada. Então foi o seguinte, né? Eu criei aqui a votação com a conta do canal Autotelling, mas eu tô aqui agora com a conta deste canal, do canal Kelvin Farias. Então eu não sei o resultado das votações aqui das categorias. Eu não faço a menor ideia. E o Totelling Awards vai ser vocês que vão dar os prêmios aqui, né? A diferença é que eu vou dar os meus votos neste vídeo e a gente vai saber quem foi que ganhou nas categorias aqui, né? Então vamos começar com a categoria que teve menos votos. Categoria Melhor Montagem da Comunidade. Eu vou mostrar para vocês quais foram as imagens que entraram nesta categoria do Totelling Awards. A primeira foi essa aqui. Ai, ai, ai. Deu muito problema o nosso antigo servidor do Autotelling no Discord? Deu bastante problema. Eu acabei me livrando do servidor porque tava dando muito problema, mas durante um período foi muito divertido. E eu vou criar de novo um servidor no futuro, mas com regras mais restritas pra gente manter só a parte boa do servidor, né? E a parte, uma das partes boas era justamente isso daqui, as montagens que a galera fazia com a minha cara. Eu adorava isso aqui, cara, adorava. Teve essa daqui que eu achei do caralho também. Pegaram um frame de um Reels que eu postei no Insta e colocaram na cena da porra da Audi RS6 capotada lá. Os caras... Não, e tipo, com cobertura da 4 rodas ainda, não faz nenhum sentido. Ai, adorei. Teve essa imagem aqui que eu coloquei ela também na categoria pra gente poder votar, porque isso aqui é com base na imagem do Felipe Neto, dele com patrocínio da Blaze. Fizeram essa imagem e depois de uns 2, 3 meses eu fui patrocinado pelo XBET. Essa imagem prevê o futuro, cara. E essa aqui, que foi a última, que foi a do Autotelling. Acho que isso aqui foi o Eric que fez. É o logo na versão 144p. Autotelling. Bom, nessas aqui, eu acho que eu votaria nessa daqui do Felipe Neto, só porque foi a que prevê o futuro. E vamos ver quem foi o ganhador da categoria Melhor Montagem da Comunidade. E a imagem vencedora foi o do 11 de setembro. Eu não tenho nada a ver com isso, ok? Nem o Celso Portioli também, nenhum de nós tem nada a ver com isso. Seguimos com o Totelling Awards, categoria Vídeo Mais Inesperado do Ano. Eu acho que quem vai ganhar essa categoria aqui na votação de vocês é o vídeo do lado da Laika, porque ninguém imaginaria que do nada eu postaria um vídeo do lado da Laika e depois eu ia sumir por o que? Acho que foi 4 semanas que eu fiquei sem postar depois desse vídeo. Foi bizarro. Foi o mês do quê? Foi o mês de outubro. Outubro foi um mês estranho. Foi um mês muito estranho. Eu não tava muito bom da cabeça, não, nesse mês aqui. Mas, cara, o vídeo do lado eu adorei fazer. Foi uma zoeira do caralho. Eu adorei fazer o vídeo do lado. Teve também o vídeo do episódio 63, que foi a fraude chamada De Tomaso. Um vídeo que eu, particularmente, foi um dos que eu mais gostei do roteiro deste ano. Mais inesperado. Qual será que foi mais inesperado? De Tomaso P72 ser uma fraude? Eu falando de Veloster? Um carro inspirado numa xereca? Eu acho que eu me diverti mais fazendo do Gina, então eu vou votar no BMW Gina. Mas quem ganhou foi o vídeo do lado da Laika. Ninguém imaginava que eu ia fazer um vídeo assim. Ninguém imaginava. Categoria Melhor Vídeo do Ano. Eu coloquei o que talvez pra mim foram os melhores vídeos. Por que que dos 4 melhores vídeos que eu escolhi do ano, 3 foram momentos de hiperfoco que eu transformei em conteúdo? Ah, isso diz muito sobre mim, isso diz muito sobre mim. Bom, destes aqui, eu acho que o que eu escolheria como melhor vídeo do ano... Eu diria uma McLaren F1, mas eu não gosto muito da edição que eu fiz aqui. Eu prefiro a edição que eu fiz no Gemera ou no Gina, então eu vou colocar o Gemera como melhor do ano. E o que ganhou foi o McLaren F1. Caramba! Não esperava, não esperava. McLaren F1 foi eleito o melhor vídeo do ano. Eu estou devendo a continuação dele. Eu dei gancho nesse vídeo para outros 4 vídeos e os 4 foram copiados. Eu fiquei puto com isso, cara. Mas eu vou fazer mesmo assim, porque dane-se. Pode copiar, mas a minha qualidade você não tem. Houve um momento em que eu fui humilde e esse momento não é mais hoje. Vamos para 2 categorias que foram memes também. Essa daqui, ó.
Autotelling Awards, categoria melhor foto do careca, melhor foto minha. Por quê? Porque eu sou egocêntrico. Primeira imagem foi essa daqui, em um dos primeiros eventos de carro que eu fui neste ano, e foi no Sunset Meeting, foi lá em junho, julho, se eu não me engano. Foi do nada, eu acordei atrasado, eu tava com a barba sem fazer, eu tava com o cabelo sem raspar, tava com as roupas zoadas ainda, que eu tô me vestia mal pra caralho. Encontrei o Dub Brasil, e aí eu tirei essa foto com o Supra, que essa foto foi uma zoeira que um dos membros do canal, o Sr. Vertex, famoso Léo, um salve pra ele, ele me desafiou a tirar uma foto com o Supra, eu peguei do nada, fiz essa foto assim rapidinho, com medo, porque eu tenho um pouco de vergonha de gravar conteúdo na rua, eu fico meio, me sinto meio cringe. Depois a gente encontrou essa menina que apareceu na foto, teve gente que não entendeu, achou que eu tava olhando pra ela. Muito foda. Teve essa daqui que foi no Hyper4Speed, uma das fotos, talvez essa seja a foto mais aleatória da minha vida, eu na área VIP do evento com o Manuel Gomes do lado, do nada. Teve o meu segundo encontro com o Supra. Olha a diferença da minha roupa dessa foto pra primeira foto. Aqui, ó, carequinha raspada no mesmo dia, barbinha feita. Essa foi essa foto que eu gosto bastante também. Eu consegui conversar um pouquinho lá com o Caio do Curva 1. Gente fina pra caralho, ele foi humildão. E o ninho dele anda pra caralho. E essa daqui foi quando chegou a placa de 100 mil inscritos, que eu tiro essa foto pesgo. Qual que é, pra mim, a melhor foto do ano? Talvez a do Azul Caneta. E quem ganhou foi a placa de 100k, olha só. Olha só. Essa aqui também eu fiz no meme, totalmente no meme essa daqui, mas teve 4 mil votos. Melhor entretenimento automotivo do ano. Tivemos o filme do Gran Turismo, de Corredor ao Jogador, Forza Motorsport, The Crew, Motorfest, ou Tom, Tom, Tom. Categoria na zoeira, misturei um monte de coisa, misturei canal no YouTube com jogo, com filme. Pra mim, eu acho que o que ganha... seria eu? Não, tô brincando. Seria o filme do Gran Turismo. Mas todo mundo votou em mim. Eu sabia que precisava votar em mim de zoeira. Então vamos pra categoria que ninguém entendeu nos comentários essa daqui, que foi o lançamento nacional. A ideia foi eu colocar aqui nessa categoria, que, né, que eu não deixei muito claro, os 4 lançamentos de carros dentro do mercado automotivo brasileiro e os 4 lançamentos que também mais me interessaram. Os que eu mais fiz vídeo sobre também, né? E também dá pra colocar nessa categoria, tipo, qual foi o marketing de lançamento mais bem feito do ano, né? E nesse sentido, eu escolho o GR Corolla. E vocês também. Vocês também escolheram o GR Corolla como lançamento nacional do ano. Vamos então em direção ao final aqui deste evento, Totelling Awards. Carro novo mais foda. Isso aqui seria qual foi o carro lançado este ano globalmente e que eu fiz vídeo que seria ali o mais foda pra vocês. Pra mim, o que eu menos esperava e o que eu achei mais impressionante, assim, dadas as proporções ali do que é a plataforma, do que haviam feito antes ou não e tal, pra mim foi o Mustang GTD. Pra mim, esse daqui foi o lançamento do ano, não só porque eu gosto de Mustang, mas analisando o contexto como um todo. E pra vocês foi o Demon 170. Justo também. Eu acho que foi uma despedida muito digna pra categoria de Muscle Cars. Vale o prêmio, sim, também. Então vamos aqui pras duas últimas categorias do Totelling Awards 2023. Essa daqui também é uma que doeu no coração e é uma que eu vi que muita gente comentou e não sabia muito bem no que votar. Vamos até ver aqui alguns comentários aqui. Vamos ver se aparece aqui, ó. O Rusty votado no R8. Acho que no cenário brasileiro a maior perca foi o Camaro e tal. O Vertex, eu fui de R8 porque, puta que pariu, se tivesse categoria sim, eu votava. Pra mim, todos vão fazer falta. E é, teve muito comentário da galera dizendo que essa categoria foi uma das mais difíceis de votar, porque só esse ano nós perdemos o Dodge Challenger, o Chevrolet Camaro, o Audi R8 e o mais impressionante pra mim dessa lista também é a Ferrari F8 Tributo, porque ela durou o quê? 3 anos e meio, 4 anos de mercado, durou muito pouco, cara. Fora outros que eu não pude colocar aqui também, como o Audi TT, o Dodge Charger, o 300C, o que mais também? O Ford Fiesta também, se foi esse ano, Key Stinger. Cara, esse ano teve muito carro legal que saiu de linha. Eu vou fazer de novo um apanhado com todos esses carros e é impressionante, impressionante. Tinha um vídeo assim no antigo Autotelling News que eu vou refazer aquele vídeo e colocar mais adições aí, né? De carros que saíram de linha, carros que foram jogar no Vasco esse ano. Agora desses aqui, de todos, qual que eu acho que não deveria ter saído de linha?
Eu acho que de todos esses aqui, o Camaro não deveria ter saído de linha, porque a Ford criou o Dark Horse para poder combater o Camaro ZL1. E aí a Ford também criou o GTD para poder esfregar na cara de vez e matar ali o ZL1, 1LE e tudo mais. Então acho que tinha que ter uma resposta ali nível GT3 do Camaro para poder enfrentar o Mustang GTD. Todos esses aqui acho que foi o... Talvez o pior momento tenha sido o do Camaro ter saído de linha, e é nele que eu voto. E todo mundo votou no Dodge Challenger como o carro que não deveria ter saído de linha. Também acho, né, porque esse ano só de ter anunciado que iria sair de linha foi o ano que ele mais vendeu nos últimos talvez 10 anos. Demanda de mercado ainda tinha, né? Eles deviam ter mantido, mesmo que fosse numa versão ali com limite de unidades anual ali e tal, eles deviam ter mantido. Acho que não deveria ter saído de linha. Deveria ter tido um substituto também, logo de cara. Categoria do Totalian Awards, melhor marca do ano. Essa daqui teve 9.200 votos. Não imaginava que fosse tanta coisa assim. Obrigado a todo mundo que viu lá na Alba Comunidade e comentou. Teve bastante comentário aqui também. Galera falando, votei na Lamborghini, sou muito fã da Mazda, que não sei o quê. Teve uma explicaçãozinha rapidinha também de qual categoria que eu coloquei aqui, ó. Eu coloquei a Toyota Gazoo Racing pra concorrer de melhor marca do ano, porque eu... Realmente eu admiro muito o trabalho da Toyota Gazoo Racing. Fora que eles também estão ali na Stock Car também, né, com o Corolla. Então eu admiro muito o trabalho que a Gazoo Racing tem feito nos últimos anos. E 2023 foi mais um ano consolidando isso. Fizeram também o concept lá do GR Prius, né. A Mazda eu coloquei aqui por conta do Iconic SP, que é esse novo carro esportivo com um rotor, né, é um ou dois rotores? Eu acho que é um rotor só de 800 cilindradas, aspirado, para funcionar como gerador de energia para a bateria alimentar o motor elétrico, que traciona no eixo traseiro, com um design que mistura elementos modernos, elementos de Miata e elementos de RX-7, e o tamanho dele fica entre os dois também. Eu acho que o Iconic SP foi o carro da Mazda para ditar o futuro deles. Eu acho que eles têm que ir nesse caminho, e não no caminho desse novo, eu acho que é CX-80, acho que é um negócio assim. Eu acho que a Mazda tem que parar de fazer hatchzinho compacto ali e focar de fato nos esportivos, que é onde tá a origem da marca. Lamborghini eu coloquei por conta do Revuelto e porque foi o ano mais lucrativo da história da Lamborghini. E dentro do grupo Volkswagen, as duas marcas que dão mais lucros é Porsche, logo em seguida Lamborghini. Então eu coloquei eles aqui porque eles tiveram um ano excelente. E a Koenig segue, obviamente, por conta da atualização e da demonstração da versão de produção do Gemera. E aquela maluquice que foi colocar o V8 do Jesko junto com o Dark Matter, com vetorização de torque individual em cada roda, mesclando a potência de motor elétrico com combustão, com uma nova versão do câmbio LST do Jesko que faz trocas em tempo praticamente instantâneo, enquanto ainda leva 4 malas e 4 adultos com porta-copos refrigerados e... Cara, é bizarro, é bizarro. Provavelmente quem ganhou foi a Koenigsegg, não tem nem o que falar. Gazoo Racing merecia, Mazda merecia, Lamborghini talvez também merecia, mas eu acho que ganhou foi a Koenigsegg, vamos ver. E ganhou disparadamente a Koenigsegg, com 68% dos votos. Ganhou o prêmio de melhor marca do ano, prêmio Totalian Awards. E é isso. Obrigado a todo mundo que votou nas categorias aqui. Eu criei isso de improviso, esse quadro, do nada. Mas foi legal que vocês embarcaram também. E ano que vem a gente volta e faz isso daqui com mais categorias, em live, com mais produção. E se você gostou desse vídeo também, se você se entreteu durante esses minutos que passamos juntos aqui, deixa o like, considere se inscrever no canal, que aqui tem vídeo todo dia de carro. Beleza? Valeu e falou!